nosso tempo, ninguém pode apagar os momentos de glória. Sem nada antes, só a esperança. Todos os dias, todas as modas do nosso tempo. Nada mal. Não está bom, mas não está mal. Excelente, não está. Ai, Melanie, Melanie, Melanie. Se não consegues resolver os teus problemas, como é que vais resolver os da tua filha? Minha querida filha, chega sempre uma altura na vida de uma rapariga em que... Puta merda! Um péssimo começo. Como se escrever fosse mais fácil do que falar. Escrever pensamentos por palavras é difícil. Querida... Mike, o problema é, as raparigas têm problemas. E eu escrevi isto. O problema é, as raparigas têm problemas, cretina. Claro que as raparigas têm problemas. A verdade é que por ser esperta, a tua filha também sabe que as velhas têm problemas. Como a mãe dela, que não é velha, só tem 35 anos, mas quando se tem ossos, o que seja acima de 16 é velho, 20 é de uma idade e 30 é decrépita. E se uma pessoa chegar aos 35 anos, espantam-se que ainda esteja viva. As raparigas têm problemas. Ah, mas quem é que não tem problemas? Toda a gente tem problemas. Novos, velhos, ricos, pobres, corajosos, cobardes. Não. Os cobardes não. Os cobardes não têm problemas. Fogem. Não correm riscos. Sem riscos não há problemas. Querida mãe, as tuas mamas estão a crescer. Querida Marica, as tuas mamas estão a crescer. Foste tu que disseste? Não toques aí, mãe. Faz-me impressão. Boa. Dito de uma vez, sem rodeios direto ao assunto, assim é que devia ser tudo. Bem. Eu não te mexo aí. Mas acredita, em breve vão deixar de fazer-te impressão. Vais habituar-te a elas. Em breve não vais conseguir parar de mexer nelas. Vais querer que toda a gente mexa nelas. Mas a quem é que eu estou a escrever isto? À minha filha de 11 anos? 14? 16? 21? Olá, minha mani. Pelo menos espero que seja, minha mani. Eu sei. Eu sei, não ouves falar de mim há muito tempo. E aqui estou. Nem sequer me sobrou no estudo de gravadores de chamadas. Aos 21 é tarde mais. Um homem podia ter dado cabo dela para toda a vida aos 21. Também não é preciso ser machista. Ela podia ter dado cabo da vida sozinha aos 21. 16? Se o conceito de uma mãe aos 16 pode ficar grávida. 14! 14. Uma carta à minha filha de 14 anos. Em breve vais querer que mexam nelas. Lembro-me de quando vi as minhas crescer. Sentava-me em frente ao espelho durante horas, dia após dia. Fechava os olhos, tampava-as com as mãos para ver se já enchiam a palma. Sacudia-as para cima e para baixo, para cima e para baixo, pesando-as como se fossem molhos. Olá, Melanie. Pelo menos espero que seja, Melanie. Eu sei. Eu sei, não ouves falar de mim há muito tempo. E aqui estou. Nem sequer em pessoa, mas num estúpido gravador de chamadas. Tenho que consertar isto. Engarro tudo. Então chegou o dia em que tive que comprar o meu primeiro sutiã. Fiquei tão chitada. Era azul claro aos quadradinhos. Mesmo bonito, pensei eu. Muito antes de sequer o saber apertar. E olhei para mim. Olhos nos olhos, muito séria, muito dramática, como se Deus me tivesse mandado tomar conta do mundo e disse: és uma mulher. Thank you.
Mas afinal, porquê é que eu quero escrever esta carta? É como é de esperar que me faças tu perguntas? Como é que é suposto eu saber o que é que tu vais querer saber ou precisar de saber daqui a 3 anos, quando tiveres 14? Olá, minha mani. Pelo menos espero que seja, minha mani. Eu sei. Não ouves falar de mim há muito tempo. E aqui estou. Nem sequer em pessoa, mas num estúpido gravador de chamadas. Talvez não seja uma carta para a Marique de 14, mas sim para a Melanie de 35. Este momento é suposto ser para a tua filha e para as maminhas dela. Minha querida filha, tenho algumas coisas para te dizer. Não para serem lidas agora, mas quando tiveres 14 anos. Vais ser mulher. E todos dirão que ser mulher é um inferno e um paraíso. Mas esta é a primeira e a mais importante das coisas que eu tenho para te dizer. É um inferno e um paraíso para toda a gente. Sobretudo inferno. Os fios estão soltos. A ver se arranja a merda dos fios. Aqui vão as más notícias. Não foste planeada. Usava aparelho, mas fiz amor e engravidei. O aparelho era suposto estar-me liberdade. E o médico avisou-me, como está grávida, tem que o tirar ou pode perder a criança. Nunca! Não havia nada que te parasse. Aqui vou eu, gritaste-me. É a minha vez! Eu sei que sempre odiaste rodeios. Nada de rodeios, costumavas tu dizer. Direto ao assunto, assim devia ser tudo. Lembras-te? Fazias-me rir. E tu também rias. Quando eu estava por perto. Mas eu não estava muitas vezes por perto, pois não. Estou com rodeios, não estou. Mas é de propósito. É para fazer durar. Estar perto da minha filha. Ela crescer. E o que eu gostei de trazer na barriga? Assim que soube, quis logo que toda a gente soubesse. Que vissem como era competente, como era responsável. Tudo o que os livros dissessem eu fazia. E fiz, Marico. Vá lá, pergunta-me, fiz. Se fiz, que diabo. Não havia nada que eu testasse mais do que sapatos rasos. Pensei que nenhum homem ia olhar para mim outra vez. Ser sexy era muito importante para a tua mãe. Não era a cabeça ou a personalidade, mas sim um rabo rijo, as mamas bem espetadas, beiços úmidos, olho vivo e mirada lúbrica. Estou-te a dizer, andei 9 meses contigo na barriga atormentada com medo de abortar. Fumava erva, mas eu detestava erva. Sentia-me culpada. A erva pode destruir as células do cérebro, pode trazer cancro. Então eu defendia-me. Que merda. Eu sou erva. Toda a gente fuma erva. Fumava, bebia, dançava, abria as pernas e torcia-me para cima e para baixo, mas nada! Nada te impediu de sacar aos berros do meu corpo maltratado, berrando, estrebuchando, vou! A perder vida, vou! Pulmões de ferro, vou! Tudo o que fizeste tem consequências. É isso que significa ser esperto. Ter em conta as consequências. Eu não tive. O teu pai deixou-me. Eu vivi que nem uma doida. Tu nasceste doente. Tiveste que ir logo para uma incubadora. Por muito tempo. Quanto eu chorei. E para te compensar, eu jurei que havia de te dar uma melhor ideia. Fiquei até de canções de embalar. Pai, só que só dizia depois de 3 copos de vinho, e aí sim.
Via-se nos olhos dele que me adorava. Mas não exigia nada de mim. Ele costumava dizer: ah, eu não me importo que seja chofer de táxi, desde que isso te agrade. Não tinha ambições para mim. Então, aos 17, desisti da escola sem fazer os exames finais e fui para uma academia a aprender a ser professora de música de crianças. 3 anos. E o meu pai achou bem, claro. Nada de especial, pronto. Professora primária. Há professores humildes que ensinaram crianças que vieram a ser grandes. O teu avô. O meu pai. Se alguém se ria dele, eu chorava. Chorava. Eu costumava chorar quando alguém se ria dele. Eu bebia muito. Também não brincava muito contigo. Aprendi a ser professora de música de crianças e inventava histórias e jogos complicados com elas, mas contigo? Contigo nunca. E quando eu fazia aquelas coisas que as mães fazem, tricotar, fazer vestidos, ensinar-te a ler, nem sempre me saí bem. Mas pelo menos eu estava lá! Talvez a ceia, mas eu estava lá e eu não fugi! E também mexia muito em ti. Foi na altura em que toda a gente mexia. Se mexias em alguém, era sinal de que gostavas dessa pessoa. Mas não sei. Mexeram em mim. Não parava de mexer em mim. Mas não sei se algum deles gostava realmente de mim. No nosso grupo, não. Os meus pais. E esta é a segunda coisa muito importante que eu tenho para te dizer. Escolhe as tuas companhias. É talvez a coisa mais importante que eu tenho para te dizer, porque se arras nisso, acredita que tudo o resto está de ir para água abaixo. Escolhe as tuas companhias, não te deixes arrastar pelo bando. Se um de nós ousasse dizer, eu não concordo, vinha logo aquele velho grito, mas quem é que ela pensa que é? Se alguém te disser isso, Marika, responde-lhes, eu acho que posso ter as minhas próprias ideias, eu acho que sou diferente, diz-lhes isso. Não, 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 não digas, vão-te massacrar, mas com certeza que eu estou para aqui a dar, meu Deus, esta carta é maluca. Achas que o podemos deixar entrar na tua vida, Marika? Um homem que nunca conheceste. Ele costumava chegar a casa a cheirar álcool e a fadiagem. Pá, estrangeiros, pá, estrangeiros, estrangeiros de merda! Ainda que é um fraco por bestas. Achas que precisas de um pai assim? Pá, merda. Merda, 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 merda! Olha como tinha merda dos filhos. Há meses e meses que eu devia ter tratado destes fios soltos. Só me faltava esta, não? Se eu não mudar este fusível, aí sim. Agora nem as velas, nem... Há meses, meses, meses e meses que eu devia ter tratado destes conjuntos. É o fusível, claro. Claro, não mudas o fusível, estás à espera do quê? Tenho que ver se arranjas a porcaria. Se vê alguma coisa? Agora a chave de parafusos. Era isso, encontrar a chave de parafusos. Digo-vos uma coisa: se há coisa que eu detesto, é mexer na eletricidade. Mas detesto completamente. É uma fobia. Claro que não tens um possível novo, pois não, Melanie? Sim, senhora. Marika, digo-te uma coisa. Não deixes para amanhã o que podes fazer hoje. Porque se fizeres hoje e gostares, olha, podes pedir amanhã. Se há coisa na minha vida que eu...
possa dar como exemplo é a minha disciplina como cantora. Disciplina! Eu ensaio sem parar, eu repito uma canção vezes e vezes. Não tenho grande talento, mas aquele que tenho eu uso ao máximo. Uso ao máximo! Porquê? Perguntas a ti mesma. Estás a escrever isto tudo para mim? Pronto, as minhas mamas estão a crescer. Grande coisa. Olha, David Warren, se eu soubesse que ia levar com estas páginas todas das neiras, porra, tinha-me a ficar calada em relação às minhas mamas que estão a crescer. Tens razão. E o que eu tenho errado? Eu subestimei aquilo que podias fazer sozinha. Costumava deixar-te sozinha quando ia para os meus espetáculos quando tu tinhas apenas 6 anos. 6? Até me custa confessá-lo. 6 anos. Houve histórias de apartamentos incendiados e crianças a morrerem queimadas quando os pais saem para beber um copo. Podias ter sido tu. Meu Deus, eu fico gelada só de pensar. Eu era um monstro irresponsável. Não critiques! Tu nem estavas lá. Claro que eu sempre avisei os músicos, também não era assim tão irresponsável. E eles costumavam contar-me que te ouviam a cantar sozinha. Cantar sozinha? Por favor, Mário, perdoa-me. Às vezes é claro que levava nas minhas turnês, mas eras um fardo. Atrapalhavas-me a vida. Onde vais? Quanto tempo? Porquê é que eu não posso ir? Fazias-me sentir como um cão acorrentado. Preciso do meu espaço, gritava eu. Ninguém me vai impedir. Parafustava e escapulia-me a suar culpa por todos os lados. Esta mulher, esta jovem mulher com energia e apetites, não ia perder os divertimentos. Meu Deus, Mário, aconteceram coisas terríveis. Uma vez eu estava tão bêbada, mas tão bêbada. Engates, ratoeiras. Cada engato é uma ratoeira. E queres voltar 11 anos depois? 11 anos depois! E esta é a terceira coisa muito importante que eu tenho para te dizer. Cuidado com as emoções. Podes ser emotiva se for preciso, mas cuidado com elas. As emoções seduzem. Muito colorido, muito dramático. Sabes, a tua mãe nasceu com uma energia tremenda. Mas minha querida Mari, a energia é uma faca violenta. Destrói. 5 vezes por ano eu ficava doida. Copos, brigas, traições, falhava promessas, chegava tarde, disparatava ao meio do espetáculo, ninguém podia confiar em mim. Era selvagem e imprevisível. Minha querida Marique, esta é talvez a mais difícil das minhas confissões. Eu nunca estive apaixonada. Acreditas nisto? 35 anos. Uma filha de 11. Uma figura pública. Conhecida. A minha fotografia em todo o lado. Eu podia ter tido qualquer homem. Não achas isso estranho? Tem de haver um motivo. Mas amar, genuinamente amar, nunca. Porquê? Diz-me porquê ao fim de 11 anos? Porque o homem tem uma filha, não é? Falso! Eu tenho uma filha. Ele só abriu a barriguilha. Certo. A barriguilha era dele. Mas será que basta abrir a barriguilha para se ter direito a um filho? Raio de parto. Há de haver alguma coisa de útil que eu lhe possa dizer ao fim de 35 anos de vida. Exatamente! Ela tem que decidir. E de testar-te e desprezar-te embora. Eu pago o preço pelos meus amores. E juro-te que se ela perguntar. Mas só se ela perguntar, eu digo-lhe onde é que ela pode encontrar. E aí? Aí a escolha é dela. E esta? Que não te esperei primeiro. Será possível? Talvez. Minha querida Marique. Quem me dera poder ver o teu futuro. O teu professor e os teus amigos dizem que és... que
És uma rapariga muito especial. As tuas tias avós olham para ti e dizem: aquilo é que é uma rapariga cheia de harmonia. Mas à meia-noite, ouço os teus dentes ranger de ansiedade. Minha querida filha, Marique, já há algum tempo que eu tencionava escrever-te. The blues is enough.